novo. Agora são... Que horas são agora? 11h11. Uhul! Eu adoro esse horário, né, Fi? Estamos indo para o Holly Festival of Colors em Spanish Fork, que é um festival que eles têm indiano aqui, acho que comemorado no mundo inteiro, que as pessoas jogam lá os pozinhos coloridos e tal, e a gente tá indo para um templo indiano aqui para mostrar para vocês. E nós estamos aqui todos animados com a sopinha, né, de bater aqui, porque sai toda manchada de lá. Então vou te mostrar um pouquinho aí, vou mostrar para vocês um pouquinho aí hoje desse festival, que é muito legal, e todos os anos que a gente tá aqui em Utah a gente vai. Então espero que vocês gostem. Manda um beijo aí, Abel. Diz um pouquinho, para um pouquinho, direito um pouquinho, para um pouquinho, que aqui agora para encontrar lugar para poder estacionar vai ser bonito, viu? E é assim que a gente vai sair de lá. E aí, gente, acabei de chegar aqui. O Abel teve que me deixar lá atrás porque não tem lugar para estacionar. E tá difícil. Mas daqui é bagunça. Lá atrás. Não sei se eles já jogaram um pozinho ou se vão jogar ainda, vamos ver. Daqui a pouco eu tenho que voltar pelo Abel e o Adam. We've already done one hug. Can we do two hugs today? Turn around and hug somebody in a non-creepy way. Hora de dar abraço. This is beautiful. Olha a situação da pessoa. Acro yoga, baby. So we're gonna sing about peace. Everybody say, oh, shanty. Abel e o Adam finalmente chegaram aqui. Todos limpinhos. Adam's limp. Adam acabou de dar uma mordida no muffin de um cara. Look at me, babe. Vocês estão muito limpinhos. Brazilian. Green and yellow. Brasileiro.
And close your eyes for a couple seconds and just enjoy. Diversão para criançada também, com pula-pula aqui. E agora é hora de ir embora. Eu vim toda limpinha e agora eu tenho que ir para casa toda sujinha. Vamos para casa. This is Able. Festival de cores, né? Festival of Colors. Aí no Brasil, eu sou de São Paulo, então eu dei uma olhadinha lá quando eles vão ter o próximo festival de cores aí em São Paulo. Vai ser no mês de abril, acho que dia 11, no IMB. Então eu vou colocar as informações aqui na descrição abaixo para que vocês não possam perder a oportunidade de fazer a mesma brincadeira aí no Brasil. Tirem fotos e mande pra mim, manda vídeo, quero ver vocês fazendo essa folia também, tá bom? Final aqui da festa pra gente hoje, nesse sábado. Se vocês gostaram desse vídeo, não deixa de dar o seu like. Se vocês gostaram e quiserem ver mais atividades aqui de Utah ou dos Estados Unidos, deixe seu comentário e também se inscreva no canal, tá bom? Um beijo muito grande antes que fique muito louco aqui. Tchau, tchau!